já está aqui ela em nosso visor. É sempre muito bom, Karina, ter você aqui conosco. E, por favor, o que foi destaque aí em Campo Grande? Bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia, galera que acompanha a empresa. Olha só, Israel, a gente traz informações sobre saúde. Isso porque casos de gastroenterite aumentaram mais de 100% aqui na capital em relação à última semana. Foram os números apresentados hoje pela Secretaria Municipal de Saúde. Esses casos, Israel, eles têm preocupado com a situação, especialmente aqui do serviço em saúde, porque tem superlotado. Esse atendimento gera mais ainda o fluxo de das unidades de saúde em situações que podem ser resolvidas nas unidades básicas de saúde, sem a necessidade de ir para os centros regionais, que são os de suporte mais avançado aqui em Campo Grande. Essa coletiva especialmente serviu como orientação para chamar a atenção da população, né, para que busque os locais, então, as unidades básicas de saúde da família, para realizar este atendimento. Ainda que, claro, que quem está sempre sentindo aí esse impacto dos problemas virais, né, e gastrointestinais, mais especificamente, querem, na verdade, o seu socorro, o seu atendimento imediato, ele pode ser resolvido de uma maneira mais ágil, porque com a busca pelos centros regionais, eles ficam superlotados, as filas e a longa demora, ela traz um sofrimento adicional, podendo ser mais rápido e de forma imediata nas unidades de saúde. Como orientação para evitar que virais de gastroenterite continuem aí reverberando para a população, a orientação é higienização, hidratação, mas principalmente das mãos, lavar muito bem as mãos, cuidar aí com a higienização dos alimentos, como frutas, legumes, né? E, é claro, se tiver alguém contaminado dentro de casa, não utilizar compartilhamento de objetos, talheres, copos, né, os pratos, também as toalhas. Procurar ali manter um pouquinho mais restrito esse tipo de utilização para evitar que outras pessoas dentro de casa também se tornem vítimas desses problemas virais, né? Ainda sobre a qualidade do ar, essa aqui muito ruins em Campo Grande, Israel, da qualidade do ar, a secretária municipal falou ainda sobre este impacto na saúde da população. Ele sim continua impactando e levando mais pessoas à unidade de saúde, mas que neste momento não tem ainda uma recomendação. Isso nunca foi estudado, por exemplo, a utilização de uso de máscaras. Mas ela, como médica, faz a recomendação, especialmente para os idosos que precisarem procurar as unidades básicas de saúde ou centros regionais de atendimento, que esses sim façam a utilização de uso de máscara para se proteger, né? De alguma forma, é mais uma barreira, já que eles são muito vulneráveis, os casos são muito vulneráveis à transmissão do vírus. Israel.